Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, eh? To say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. Feel it in your heart. Feel it in your legs. Feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go. Just let your body go. Just let your body go. And move to the rhythm. No canal Gameplay M2, aqui quem fala é o Morek. Galera, muito importante, pessoal, o YouTube mudou. Se você quiser ainda receber notificação desse canal, é importantíssimo, galera. Deixa logo o dedo nesse like, beleza? Clica já em se inscrever e ative as suas notificações, galera. Muito importante, ao ativar suas notificações, coloque a opção sempre ser notificado de qualquer coisa desse canal. Vai ter a opção aqui, beleza? Tá aparecendo na tela. Mano, ativa essa notificação e deixa o like, porque se você não deixar o like e não ativar suas notificações, o YouTube não vai mandar mais vídeo pra você. E aí você vai perder vídeo novo no canal, vai perder vida de jovem, vai perder vida de luta, vai perder matado, vai perder tudo, mano. Tamo junto, galera. E se bora pro vídeo. É nóis. Tá bom aí, né, RD? Mexendo na cabecinha aí, tá, pá. Ó. Ai, ai. Ixi, ó o coelho. Caraca. Mano, aí, ó. Esse teu carro aqui é confortável, viu, Duke? Muito confortável mesmo esse teu carro aqui, velho. Se liga, mano. Será que ele vai estar aqui? Você tem certeza que ele veio e foi pra cá? Ele veio pra cá, RD. Ele veio pra cá, com certeza. Ele fica aqui nessa área aqui do hotel, aqui, ó. Aqui. Ele deve ficar ali embaixo, ali. Nossa, deve pra dar trabalho. Ô, Matheus, você tá ligado que a manobra que você fez ali é irregular, né? Não, eu passei na parte que podia curvar. Não, não, é irregular, parceiro. Deixa eu parar aqui mesmo. Encosta que ele deve estar por aqui, Isso, encosta na parede. Encosta aí, qualquer hora ele pode aparecer. Mas, ó, ô Duke... Ô, Duke não, Matheus, mano, que carro louco esse aqui, velho, hein? Kuririn! Caraca, esse carro tá da hora demais, mano. E a cor dele aqui, vai ficar essa aqui mesmo? Não, tô pensando em trocar de cor nele aí, mas futuramente, velho. Mano, o carro tá bonitão, viu, ô Matheus? Parabéns. Aí, ó, encontrou ele aí, ó, RD, o Kuririn? Não, mano. Ô, Kuririn! Calma aí, vamos ver por aqui. Vem aqui, ele deve tá por aqui, ó. Vamos procurar aqui, mano. Pô, ele ficou muito bolado, RD, porque eu falei com ele, mano, ó. Mas ele tava encarcando mesmo? Tava ele com a Judite, pô. A Judite tava limpando, ó. Te liga aí. Na piscina, Judite... ele deve estar ali na piscina. Vamos lá. Kuririn! A Judite tava limpando a sala lá de cinema, pô. E aí ele simplesmente chegou lá e começou com ela, pô, na moral. Caraca, o cara é doido, pô. Tô te falando. Ô, Maurício, não tem ninguém aqui não, mano, ó. Caraca, aqui não tem ninguém, nenhum gerente. Pra onde será que esse cara foi, velho? Vamos ver ali pra fora, velho. Ele costuma ficar ali naquela parte. Tá escutando barulho de jet ski? É, tem um barulhinho de jet ski mesmo. Que barulho é esse, velho? É só jet ski lá no fundo, lá mesmo, lá. Mas não tem ninguém, não. Ô, tu tá me tirando, né, RD? Eu tô pensando que ele encontrou alguém e falou, ah, não, é só o Barujetski jet ski, porra, esse cara tá de zoeira, velho. Não, pô, eu jurava que vai que é uma possibilidade que ele tá na garupa do jet ski daqui. Vamos aqui, ô, Matheus, vamos procurar. Não, foi sem maldade, pô. Vamos procurar aqui, mano, não é possível, velho. Kuririn sumiu mesmo, velho. Ele fica bem ali naquela parte ali, eu vou ver se ele tá ali perto do lixeiro. Maurício. E se um tubarão tiver comida ele, velho? Ah, não tem nem como, RD, pelo amor de Deus, isso aqui é terra, pô, é praia aqui, ó. Quer ir lá na praia tentar ficar? Não, vamos ver por aqui. A maré tá alta. Mano, olha. Caraca, olha aqui. Para aí, RD. Matheus, para aí. Olha o que tá ali na frente, velho. Olha lá. Eita, lá na... É o Kuririn, velho. É o Kuririn, mano. Vamos lá. Caraca, ele tá apagadão ali, bicho. Que isso aí, velho? Mano, olha o Kuririn, velho. Tá apagado demais, RD. Kuririn, o que foi, Kuririn? Quer falar comigo, não? Ô, Levanta aí, ô Kuririn, mano, pera aí. Vai embora, não quero falar com ninguém não. Calma aí, Kuririn, deixa eu te falar, mano. Primeiramente, eu quero pedir... Não tô afinal, não quero falar com ninguém não. Vira pra cá, Kuririn, te acalma, poxa, deixa eu te falar. Não quero falar com ninguém não. Ixi, Kuririn, deixa eu te falar, primeiro eu quero pedir desculpa, mas porque, Kuririn, o que tu fez tá errado, pô, é horário de trabalho, pô, é serviço. Errado, sou homem, eu tenho que usar meu negócio. Não é errado o que você fez, você só fez na hora errada e no lugar errado, mano. Não tem casa, não tem lugar, não tem lugar nenhum pra fazer, eu vim lá e eu fiz lá, já era. Kuririn, tu tem que entender uma coisa, Kuririn, tipo, aquilo ali é horário de trabalho, tu tava ali trabalhando. Eu também tava no horário de trabalho dela, eu também fiz. Justamente, meu Deus do céu, vamos fazer o seguinte. Porque tá tendo zingado aqui, só, não precisa ser zingado não, tá me tirando, rapaz. Não, Kuririn, beleza, vamos fazer o seguinte, mano, vamos voltar lá pra mansão, não vou voltar não, deixa quieto. Eita, vamos, ô Kuririn. Não vou voltar não. Deixa eu quieto aqui. Olha aí, ó. Perto de mim, eu vou peidar aqui na tua cara. Eita, porra, ele peidou. Caraca, velho, tu comeu alguma coisa estragada, velho? Mais tarde eu te levo no puteiro, se você ir com nós agora, mano. E que é? Eu te levo no puteiro, sei com nós agora. Que isso, RD? Aí eu quero ir. Que isso, RD? Dá um chão no cangote aqui. Esse Kuririn é muito feio, mano. Caraca, velho. Ô, RD, peraí, rápido. Ô, Kuririn, peraí, fica aí com o Matheus aí rapidinho. Ô, RD, vem aqui. O que você prefere? Levar ele no puteiro ou deixar ele ficar encarcando a Judite no horário de trabalho lá? RD, tu vai levar ele pra essas casas noturnas aí, velho? Tu é doido, né, rapaz? Eu vou levar e deixar lá e vou sair fora, mano. Rapaz. Só busca ele no outro dia, tá ligado? Eu não quero saber de nada disso, entendeu? Isso aí fica ele vai me levar, mas ele ficou animado pra ir, né? Aí, ó. Ele vai me levar? Pois é, ué. Tá envergado aqui já. Tá envergado. Ele é responsabilidade sua, né? Vai me levar já. Não, mas tu levar ele pros cantos aí, já deixa de ser minha responsabilidade. Põe a mão aqui, cara. Que isso, Matheus? Ô, Matheus, que negócio é isso aí, rapaz? De me botar a mão aí? Ô, rapaz. Matheus ficou bolado, velho, tá falando nada. Ô, vamos fazer o seguinte, vamos lá, Kuririn. Fala com a gente, seu inútil. Calma aí, ô RD. Eu tenho um ódio de falar com o cara e o cara deixar a gente sobrando, mano. Deixa no vácuo aí, pô. É? O cara tá falando pra pegar o bagulho dele aí, ô. Eu acho que é a mágica, ele quer pra tu fazer aquela mágica que só tu sabe fazer, ô, Matheus. Oi, fala aí. Deixa eu perguntar lá. Ele curte, eu não. Deixa eu falar, desgraça. Vamos colocar o Kuririn dentro da água ali. Kuririn, não levanta o braço não, beleza, Kuririn? Por quê? Ai, caraca, velho. Nossa senhora. Deixa eu falar. Isso, Kuririn, fala aí. Você descobriu lá uma vez só, você não tá sabendo das outras não, né? Que aquela ali eu acho que foi a 23ª vez que eu jogava ela. Que? A terceira vez? 23ª. Tu não sabia não, né? Ó, se aparecer bebezinho lá em casa, eu não quero saber disso não, viu? Não é meu não. Tá bom, vamos indo logo lá para aqui, ó, Matheus, vai logo dirigir teu carro. Baixa esse braço aí, Kuririn, pô. Kuririn, é sério, Kuririn, baixa o braço aí, mano, tá brabo. Tô matando mosquito aqui, pô, tô matando mosquito. Não, tu tá acabando aí, com o meu carro não vai entrar desse jeito não, velho. Não vê o quê? Eu vou entrar sim, abre aí. Não vai entrar desse jeito no meu carro não. Deixa ele entrar, pô, a gente passa um coisa depois. Ô, Kuririn, isso aqui é seu, Kuririn? É meu, tá sentindo meu cheiro, ô, meu filho. Que isso, Kuririn, que isso? De estimação? Vem aqui. Sai daqui, bicho. Vem aqui. Vambora, Kuririn. Deixa teu bichinho aí, rapaz. Depois tu brinca com ele aí. Eu vou na frente. Eu vou aqui atrás, aqui, ó. Vou na frente, Abel. Pode ir de trás, tá doido? Eu vou aqui na frente. Vai pro outro lado, Kuririn. Vai pro outro lado aí, Kuririn. Deixa eu ficar do seu lado aqui, cheiroso. Eita, Kuririn. Ô, Maurício, Kuririn, tem que tomar um banho, Kuririn. Coloca um pouco do Kuririn no carro. Eu só tomo banho de 15 em 15. 15 o quê? 15 minutos? 15 dias. Nossa senhora, Kuririn, tu é doido, é? Eu acho que é 15 décadas. Ô, Matheus, a gente vai voltar lá pra mansão, cara. Pensa comigo, a água do mundo tá acabando, a gente tem que... É pra trás a mansão. Isso que eu tô, mas peraí, o Kuririn tá falando aqui alguma coisa. Fala aí, Kuririn, o que foi? A água do mundo tá acabando aí, eu já tô fazendo minha parte. Não, mas, ô, Kuririn, não é porque a água do mundo tá acabando que tu vai deixar de tomar banho, pois isso não existe, pô. Fala aí, se acabar mais rápido se eu tomar banho, eu preciso de muitos banhos, pô. É que tava vindo o carro na direção contrária. É que você não sabe dirigir mesmo, não era nem pra ter carro, velho. Fica quietinho. Agora, o cara levou a gente lá na cidade pra fazer o retorno, doido. Se você quiser, eu acabo com o carro dele aí, 10 minutos. Se eu tirar, você corta da vida dele. Te dou 10 conto e um sanduíche, Kuririn. Pode ser, eu vou pegar teu GTR então, Herdez. Fica de graça. Ih, rapaz, falou do carro dele. Mete a mão no GTR lá que é só tiro porrada de bomba, tá ligado, mano? Então tu fica quietinho aí, não mexe com o carro. Então mete a mão lá então. Calma aí, ô, vocês dois aí, calma aí. Vamos. Briga, Eu vou abrir a porta. Calma aí, Kuririn, não incentiva não, Kuririn. Não incentiva a briga não, velho, tu é doido. É, eu vou tacar esse pau. Eu não tô incentivando, eu só tô falando briga. Não, mas tu consegue. Pera aí, deixa eu destravar aqui a porta. Não, vamos pra mansão, velho. Vamos lá pra mansão, deixa tu de mão, por favor, velho. Tá achando que eu preciso andar nesse cartão aqui? Tá achando? Eu deixo que agora... Não. Vai. RD, não sai não. Ô, Matheus. Ah, tá de graça, pô? Que isso, pô, tu expulsou o cara do carro, velho, é sério isso, mano? Ah, tá de graça aí ficar mexendo com o meu carro? Mano, vacilo isso aí, viu, velho, vacilo. Ele ainda vai chegar primeiro com nós, filho, porque eu conheço esse tal de Pavão aí. Ele Pavão, que Pavão? Ele é o Betaxi, É aquele bicho lá, sabe? Cala a boca, eu tô vivo, ninguém tá falando com você não. Que isso? Ô, Kuririn, vai com calma aí, mano, Kuririn, tá esquentadão, velho. Kuririn, ó, a gente vai chegar agora aqui na mansão e eu vou te falar, tem uns carros pra tu lavar, entendeu? Tu só passa mesmo a mesma... Não precisa fazer... Ixi, o tratorzão aí, ó. Não precisa tu fazer, Kuririn, americano, não precisa lavar dentro do carro, não. É só mesmo fora e tu passa uma cera, beleza? Tá bom, acabou o detergente da cozinha lá que eu tava usando pra lavar os carros. Como é que é? Tu tava usando o quê? Detergente da cozinha. Não, Kuririn, não pode detergente da cozinha não, pô. Tu é doido, aquele ali é pra lavar prato, lavar louça, pô. Mas é, não pode, eu lavei o carro também, pô. Lavei também. Não, não pode, Kuririn, não pode. Tem um sabão lá próprio de carro, pô. Valeu, Pavão! Como assim? Que isso? Que isso, RD? Vai, Toro, vai. Eu falei que ele ia chegar primeiro, Pavão é zica. Que RD? Peraí, pode parar o carro aqui mesmo, Matheus. Não, cuidado aí. Desce aí que eu não vou andar nessa bosta fedida, não. Carro fedido, tem que lavar isso daí. Cruz, credo. Aí, ó. Mano do céu, velho. O cara... Ô, Kuririn, olha, ó. Tá aqui os carros aqui, tudinho aqui pra limpar, mano, ó. Tem esse aqui que é pra lavar, que esse aqui é o do... Esse aqui é o do... É do... Como é o nome dele? É do... É do... Tiago? É do Tiago, isso. É do Tiago esse aí, mano. E aqui pra trás tem os outros carros aqui, mano. Não sei quantos carros tem atrás aí. Quantos carros tem atrás aí? Tem três. Um branco, um azul e um preto. Isso, tem esse meu aqui, ó. Não tá vendo esse meu aqui, ó? O azul também, ó. Tá vendo esse aqui, ó? Uhum. Esse aqui também tem que passar aqui também. Ixi, o Alisson deixou o motor ligado aqui, ó. O Alisson deixou o motor ligado aí, mano? Sim, vou desligar aqui o motor dele. Mexe o carro dele, cara. Ainda bem que o meu carro tá lá na garagem, que eu não quero que ele desce o carro dele, Mundinho. Só tá desligando o motor, não. Desce, ele mandou cuidado, desce. Oxi. Olá, Maurício. Viu, Kuririn? Aí agora é contigo, viu, mano? Aí agora é contigo. Dá uma geral aí nos carros aí, entendeu? Dá aquela lavagem. Quando for no final do dia, eu vou passar aqui e a gente vai conversar melhor aqui sobre o teu salário, beleza? Beleza, eu já vou jogar sabão nele então, tá? Beleza. Oxi. É, vai começar isso? Deixa, o Kuririn sabe. Vamos lá pra faculdade, que eu fiquei sabendo que hoje lá vai ter... Como é que é o nome? Vai ter um negócio lá de Grêmio Estudantil, não sei o que. Vão chamar a gente pra ter uma palestra, uma coisa assim. Vamos indo pra lá. Ó, Kuririn, com calma isso aí, Kuririn. Calma aí, Duke. Com calma aí, vai com calma aí, rapaz. Pronto, vambora, Matheus. Vamos dar rumo pra faculdade agora, vambora. Daqui a pouco eu chego lá, Uber, né? Agora? É, o que Uber, mano? É porque o carro vai ficar lavando ali, velho. Vambora. Aqueles da graça não vai entrar aqui, não? Pera aí, deixa eu ver aqui, cadê? Ixi, ô, Kuririn, é uns carros, mano. É uns carros ali, velho. Eu tô fazendo os carros tudo! Ih, rapaz. Ei, princesa, entra logo aqui, vai. Entra aí, RD, entra no carro aí, mano. Vai logo, palhaço. Deixa. Tô mil vezes andar a pé do que andar nesse carro. Ô, Matheus, vamos logo. Deixa, o RD não quer ir não, mano. Vamos logo. Vamos lá pra faculdade, velho. Vambora. Ele quer ir a pé mesmo, ele quer esticar a perna. Acho que ele quer correr, velho. Vambora. O cara tá de graça aí. Pô, na nossa frente já, né, Oi? É. Ah, vai entrar aqui na faculdade. Vai entrar na faculdade. Subindo aqui. Nunca vi esse carro por aqui, mano. Tu tá na contramão, ô Matheus. Que contramão, doido? Que é subida também. Subida? Gente, contramão. Vou te falar, viu? Ô, Matheus, agora na moral, mano, tu nem me falou direito desse carro aqui. Como é que tu conseguiu ele? Correndo lá, pô, com teu carro. Ah, é mesmo. Aí, por falar nisso, eu pedi pro Kuririn lavar meu carro. Nem vi direito se tava algum amassado, alguma coisa assim, né? É, né? Eu vou depois dar uma olhadinha com calma nisso aí, viu, doutor Matheus? Tá, né? Oxi, o cara cortou aqui na contramão. O cara cortou, cara. Tá brabo esse ali da frente, viu? Tá com pressa. Mas esse aqui também da frente tá lerdando pra cacete esse jetozinho aqui. Também. Corta aí, na moral. Aí, vou quebrar. Aí, vai, faz a rotatória, pô. Faz a rotatória aí, bota ali do lado aqui na frente. Tava por aqui. Faz a rotatória aí. Ixi, o cara parou. Peraí, o cara parou o carro ali. Eita! Eu conheci esse cara. Olha quem é, Duke. Matheus, olha aí. Ô, minha princesa, boa aula, tá? Que isso, olha aí, Matheus, olha aí, é o comandante, porque essa menina, sim, pô. Deve ser ex-sobrinha, filha, só um bagulho dele. Sério? Meu Deus, olha, entrou ali, ó. Eu não sabia que o comandante tinha filha, sobrinha, sei lá, pô. Para o carro aqui, ó. Deixa o carro aí, mesmo. Bora aí, desce aí. Ai. Deixa eu fechar aqui. Aí. Caraca, ô, Matheus, cheguei. Ô, Matheus, deixa eu te falar, velho. Chega aqui. Tô ficando tonto. Mano, quem é essa menina ali, velho, que tava com o comandante, pô? Se eu soubesse, te falava, né, meu querido? Caraca, velho, que loucura, pô. Eu não sabia, pô, que tinha filha, sobrinha, eu não sabia disso, não, pô. Também não. Caraca, vou te contar. Ó, vamos fazer o seguinte, vamos... Rapaz, eu tô vendo que os moleques parece que não apareceram hoje aí, não foi? É, tudo sumido esses caras. Tudo sumido. Mas, ó, deixa eu te falar, vamos entrar lá, mano, que vai ter esse negócio lá do Grêmio Estudante, vai ter essas aulas lá, velho. A gente precisa resolver isso de uma vez por todas, cara. Ah, não, velho. Esses bagulho de Grêmio Estudante... Não, mas a gente tem que ver isso aí, pô, porque tem esses movimentos aí do colégio que eles ficam pedindo pra gente assinar não sei o quê, que vai ter que... Pra mudar, tipo, como se fosse representante de turma desses negócios, não tem? Sei, mano. Pois é, a gente tem que participar disso aí, pô, entendeu? Por mais que, bicho, aqui na faculdade, Matheus, aqui na faculdade a gente tem mais nada pra fazer, velho. Isso aqui a gente já deu mais de várias vezes, pô, entendeu? A gente só tá aqui por causa do pessoal lá do TJ e os caras, porque senão a gente nem viria mais pra cá pra faculdade, velho. A gente não tem mais nada pra fazer aqui, pô. Entendeu? Eu já gravei tudo agora dessas matérias. Pô, isso aqui eu tô dando repetir duas vezes isso aqui já, pô. É, então é só duas, é? Já tô na minha quarta. Pois é, pô, é complicado. Vamos logo entrar nessa faculdade lá, mano. E aí lá, a gente vê o que a gente vai fazer, mano. Vambora. Vamos lá pra esse negócio, porque logo me livrar de você voltar pra casa o quanto antes, velho. Na moral, o Duke é muito doido, velho. Ele me emprestou a chave do carro dele, tá aqui na minha mão. O Matheus, velho, me emprestou a chave do carro dele pra... Eu pedi pra dar uma olhadinha no carro dele. Mano, pera aí. Insira o cartão, ATM... Aqui. Rapaz, será que esses caixas aqui funcionam, velho? Esses caixas aqui, eu me lembro que teve uma vez que eu fui tirar dinheiro aqui e não deu certo, deu um problema aqui. Mas enfim, deixa quieto. Pô, pior que eu tô sem minha carteira, bicho. Deixei minha carteira lá na casa, velho. Queria comer alguma coisa. Mas deixa quieto. Vou-me embora aqui, ó. O Matheus me emprestou o carro dele, velho. Emprestou a chave, né, pra eu dar uma olhadinha. Deixa eu só ver aqui de cara. Esse carro aqui tá muito da hora, velho. A única coisa que eu não gostei foi essa cor, velho. Tá parecendo essa cor aí, tá parecendo caquinha de bebê, velho. Tá parecendo bosta de criança, velho. Deixa eu entrar aqui, ó. Caraca, mano, esse carrinhozinho tá da hora, ó. Tetozinho solar, papá, ó. Pô, tá bonito. Touchscreen em DVD. Pô, tá bem esse carrinho aqui, ó. Só o banco tá muito pra frente, ó. O banco tá muito pra frente. O Matheus parece velho, pô, quando dirige, ó. Mas vamos testar aqui, ó. Poxa, o banco não vai pra trás, velho. Mano, esse carro aqui tá estranho, esse negócio desse banco aqui, mano. Deixa eu dar um rolezinho aqui nele aqui por volta, aqui, ó. Ó, o motorzinho não é, lá, não é um terror da meia-noite, né, mas tá de boa. Não é também uma maquilarizinha P1, mas, ó, o motorzinho dele corresponde, ó. Ó. O bichinhozinho é bom, o carrinho é bom. Dá pro gasto esse carro aqui, hein? Caraca, tá bom. Deixa eu pegar o retão aqui, ó. Aqui eu vou pegar o retão e eu vou me embora. Deixa eu ver se tem carro aqui, não tem não. Eu vou pegar o retão aqui e vou me embora, parceiro, aí, ó. Vai. Mano, carrinhozinho é da hora. Pera aí, que isso aí, velho? Não é o teu... Caraca, é o terror da meia-noite, é meu carro aí, velho, aí. Que isso? O que meu carro tá fazendo aqui, velho? Olha isso aí. Mano, peraí, tá vindo o carro aqui, ó. Que meu carro tá fazendo ali, velho? Peraí, não pode. Aí, ó, seus malandrão. Aí, ó, seus playboyzinhos aí, ó. Qual é, que tu quer? Isso aí, meu irmão. Você sabe de quem é esse carro aí, velho, que vocês estão pilotando aí, cara? É meu, filho, porque... É meu nada, meu parceiro. Esse carro aí é meu e eu quero ele de volta agora, brother. Vambora, parceiro. Tá tiração, velho. Tá tiração, pô. Não, tô tiração, não. O negócio é o seguinte... Ai, meu irmão, mete o pé daqui, rapaz. Não, meteu o pé daqui, não. O negócio é o seguinte, eu não sei nem o que vocês estão fazendo aqui, ó, porque eu já tô sabendo aí o que o Alisson e os moleques fizeram com vocês, ó. Ele deu um prazo e vocês não estão cumprindo o prazo, beleza? Já é pra vocês terem metido o pé há muito tempo aqui da cidade, tá escutando? Logo a gente sai, logo a gente sai. Não, mas vocês vão sair, mas vocês não vão sair assim de fininho, não. O negócio é o seguinte, ó. Vamos levar esse carro junto aqui também, pô. Vai não, porque, ó, eu quero dar uma proposta pra vocês aqui. Não, calma aí, vocês não vão sair assim, não, velho. Vocês não vão sair. Vocês estão vendo aquele meu carro ali atrás ali? Tá vendo ali, ó? Aquele Subaru ali, ó. Se liga ali, ó. Carro modelo novo, 2018, novinho carro. Você não quer. Eu quero botar um apostado, um contra o outro. O vencedor leva tudo. Demorou, só vamos. Então beleza, então vai indo lá, vai ver o local onde vocês vão correr que eu vou seguindo vocês. Segue nós aí que vai ser no nosso local. Beleza, então, fechou. Aí, maluco, agora sim. Mano, agora vou seguir eles aqui, agora sim, velho, agora sim. O único problema é que o Duke não sabe, mano, que o Duke não, o Matheus não sabe, velho, que eu tô com esse carro aqui dele, velho, ó. Ai, meu Deus do céu, dá-me força, dá-me sorte, por favor, velho. Eu só preciso de uma vitória, velho. Só de uma vitória. Vambora, vambora.